Boa, baby. Boa, baby. Aí, baby. Tá demorando muito, baby. Primeiro, você primeiro, irmão. Vai. Bora, baby Sauro! Vai. Boa, baby. Vai, pai. Bora, baby Sauro! Faz o take down. Boa, baby. Boa. Aí, baby. Tá fez a pegada down. Aí, ó. Tá demorando muito vai. Aí, baby. Faz o take down. Vai ele andar, vai querer puxar, vai querer puxar. Fica esperto aí na puxada, baby, agora, hein? Boa! Aê. Boa! Excelente! Vai, faz a UPA! Não! Se ajeita, se ajeita, isso aí! Não, é na montada que faz. Agora é hora de fazer força, meu irmão. Não deixa ele fazer pegada. Ele ajusta a pegada pra levantar aí, baby. Não deixa ele ficar em pé, não. Boa, baby. Começa a trabalhar aí, ó. Ele tá querendo subir. Levantar esse joelho aí. Subir que o meu pai vem. Vem se você levantar. Vai, tem pode ele, baby. Mexe um pouquinho aí pra não ser punido, baby. Mexe um pouquinho. Okay. Guarda aberta. Não fez o laser não, pai. Vai balançando aí. Bora, baby. 3 minutos, baby. 3 minutos. Pegada na fila ali, baby. Puxa o braço dele pra você, baby. Puxa esse braço dele aí, baby. Aê, aê, vai subindo aí. Papai! Vai escalando, baby, vai escalando. Papai, tenta sair. Bora, baby. Pai, tenta sair. Ali, baby. Ei, tenta sair. Vamos trabalhar aí, baby. 2,50, B. Boa! Vai escalando, aê! Vai, papai! Me rascou. Vai escalando, vou travar. Falei pra não consigo, cara. Falei pra você. Eu sei. Ô, Marquinho. Eu não consigo, brother. Aí fica atacando aqui no braço. Aí, puxa, eu já falei. Vai querer subir. Não deixa ele subir, não. Aí, aí. Pegada por dentro da calça. Catuca aí embaixo, baby. Catuca aí embaixo, baby. Deixa a perna dele aí, não deixa a perna dele. Puxa. Solta, não. Segura o braço dele, baby. Segura aí, aí, ó. Agora vai com a mão lá dentro. Vai com a mão lá dentro. Puxa, pai. Boa, boa. Aê, sobe, sobe, sobe. Sobe, baby. Bora, meu irmão! Bora, baby! Bora, baby! Bora, baby! Ele tá ganhando de uma vantagem! Vambora! Vambora tentar alguma coisa aí! 1 minuto e meio! Vambora! Ele tá ganhando de uma vantagem! Vambora! Boa! Bora! Baby, baby! Baby, color drag, baby! Ó! Oh. Color drag, afasta o color drag! Vamos, vamos, vamos! Empurra ele, empurra ele, empurra ele! Mão na gola, mão na gola! Vai, vai, vai! Fica concentrado e não olhe em nós! Só fica ouvindo, vai! Vai, vai! Bora, baby! O senhor de cima parou, hein? Um minuto! O senhor de cima parou, hein? O de cima parou, eu vi. 1 minuto, baby, vambora. Ele tá ganhando de uma vantagem. Vamos fazer uma vantagem aí. Baby, tem que raspar. Vamos, meu irmão. Bora, baby, vambora, baby. Bora, meu irmão, Rocinha, compadre. Vambora, vambora. Aí, ó. Vamos, balança ele pra lá. Aê, balança ele pra lá! Vamos, vamos, vamos! Fica pensando na sua escuta! Ô, juiz, o de cima parou, juiz! Balança ele, baby! Vambora, baby, vambora, baby! Vai, sai daí, meu bruxo! É segundo, baby! Vambora, baby! Vai, sai! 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 Sai!
Boa!